Esses 15 dias a gente vai realizar várias ações de intercâmbio, criação coletiva, rodas de conversa, workshops abertos ao público. Isso é legal de falar, tem vários workshops com inscrições abertas, não é obrigatório ter iniciação em teatro, ter feito teatro antes. Peguem a programação, vocês sabem se alguém gosta de fazer teatro, que queira conhecer, tem um monte de trabalho de grupos nacionais e internacionais aí oferecendo esses workshops. Todas as ações que a gente vai fazer aqui durante o festival, todas as ações não tem preço estipulado. Então, você que vier assistir uma peça pode contribuir espontaneamente com o que você tiver, com o que você achar que o trabalho mereça, enfim, ou mesmo contribuir com outras coisas. A gente está arrecadando alimento também para ajudar a alimentar todos esses artistas durante todo esse tempo também. Então, esse é um pouco a característica do festival, da gente estar junto, da gente se conhecer, conhecer outras culturas, conhecer outras histórias, conhecer outros países através desses atores integrantes dos grupos participantes. Então, eu queria frisar nesse momento de abertura esses gestos que eu vou chamar de gestos detonadores, gestos que principiam coisas que a gente perde a dimensão da complexidade, né? Então a gente vai integrar o Notes depois de uma viagem com a Marília, que está ali, integrante do Impulso Coletivo, que é o grupo pelo qual faço parte. Marília vai para a Europa fazer curso de mímica lá e conhece uma pessoa que conhece a Cristina Kiryazid, grega, que vive em Berlim, que junto com a William, aqui do Teatro In, foram as criadoras do festival e realizaram sua primeira versão lá em Berlim. Então, é por essa amiga em comum com a Cristina que a Marília ficou sabendo do festival e que a gente se inscreveu para participar de lá. E então, de repente, estarmos aqui tem a ver com essas coincidências, tem a ver com a Gildo Lima também. Onde está a Gildo? Ali, meu querido companheiro, tio, amigo, me conhece desde criancinha, ele que me apresentou o Manuel. Aqui foi o primeiro lugar que a gente apresentou Cidade Submersa, a nossa primeira peça do Impulso Coletivo, fora de São Paulo. Então a gente começa a trilhar e a construir a história do Impulso Coletivo em Mogi das Cruzes, depois de São Paulo. Depois a gente passa por Suzano, depois a gente passa por Poá e também vai passar em Francisco Morato, no espaço do pessoal do Girando Lá, que também vai estar aqui no festival. Então é um momento de reunião de muitas pessoas importantes para a história do grupo, nacionalmente e internacionalmente, pelo caminho que o grupo tem trilhado internacionalmente, também dentro do Notes, com os grupos que a gente conheceu dentro do Notes e que alguns estão aqui também. Então é um momento muito feliz para a gente de ressignificar no ano em que a gente faz 10 anos também de trilha aí, de grupo. No convite de realização do festival para trazer essa edição aqui para o Brasil, mesmo sendo um grupo de São Paulo, a gente sentiu que a gente teria os parceiros malucos ideais aqui nessa terra.
as pessoas que têm realizado cultura e arte com tanta resistência, com tanta força ao longo de tantos anos. E acho que hoje e ao longo desses 15 dias a gente vai ter uma amostra disso aqui. Só a gente ver aqui essa galera, só a gente ver o Jabuticá aqui, enfim, e ver todo o trabalho que foi realizado e que seria impossível sem a experiência, sem a prática, sem a força de vontade, a gana e a confiança dos grupos que encamparam essa empreitada aqui na cidade. Fundamental, cada grupo que participou, depois eu vou citar um por um. Acho que, por último, para frisar isso, é um gesto coletivo. O pessoal da Orquestra de Choro, um mês e pouco, não lembro quanto tempo atrás eles se apresentaram aqui, eu por acaso estava aqui em Mogi, vim ver eles aqui no Galpão, falei, nossa, podia ser, né? Podia ser legal abrir, trazer outros grupos que não são teatrais para apresentar dentro do festival, mostrar um pouco o que é o Brasil, o que é Mogi, para todo mundo aqui que também é de fora. O pessoal do Jabutica aqui também, que topou, e todo mundo topando, assim, eu só tenho a agradecer demais. No final de 2015, eu encontro o Manuel e falo, Manuel, a gente tem essa ideia, o que você acha? Você acha possível? E... enfim, estamos aqui todo mundo, né? É maravilhoso poder ver que sim, a gente vive um momento político no Brasil muito triste, socialmente muito triste também, fragmentações, violências, opressões de todos os tipos. Eu, sendo um garoto negro da periferia aqui de Mogi, poder chegar neste momento, neste lugar, e poder fazer parte também desse movimento, também ser um detonador de coisas, para mim é uma alegria de ter sobrevivido a todos esses processos de massacre que a gente vive cotidianamente, de desvalor, de assassinatos e genocídios constantes nas periferias de nossos povos originários. Acho que ter esse gesto coletivo de alegria, de compartilhamento de forças, é, de fato, não ser ingênuo, mas acreditar que sim, é possível fazer coisas. É possível não ficar esperando, é possível, se a gente se agarrar, pegar na mão, e não é fácil, a gente sabe que não, eu bem sei todos os pormenores de bancar essa empreitada, mas enfim, estamos aqui, é possível. Atitude, exatamente. Então eu queria falar o nome dos coletivos e dos nossos apoiadores aqui. Vou falar todos e depois a gente dá uma grande salva para todo mundo. Companhia do Escândalo, residente aqui no Galpão. Clara Trupe de Ovos e Assobios. Samaúma, residência artística rural. Teatro Laboratório, nosso querido Pedro aqui na filmagem. Contadores de Mentira, de Suzano, também tem feito um grande trabalho lá na cidade. E o Núcleo Teatral Opereta, isso dos grupos de teatro. Espaços, Galpão Arthur Neck, que aqui está. Casarão da Mariquinha, do nosso companheiro Rabicho. Espaço Cultural João de Miranda Ortiz. E Combi da Judite, do Vandão. Também são todas pessoas que estão envolvidas no festival e que já ajudaram, que vão ajudar ele a continuar existindo durante esses 15 dias. São pessoas fundamentais. Queria pedir uma salva de palmas para todos vocês. Orgânicos do Alto Tietê. A gente tem que alimentar esses artistas. Então, o Danilo Meirelles, Eduardo Colombo também, Vandão, estiveram lá numa reunião com os produtores de orgânicos para doação de alimentos e fizeram várias doações que estão
que já estão lá na casa transportada e vão doar também durante o festival. Acho que é bacana todo mundo se inteirar desse trabalho, dessa associação, comprar lá, porque eles estão fazendo uma resistência para que a gente não coma veneno só, que isso é a grande produção agrícola que a gente tem majoritariamente. Eles estão produzindo alimentos sem agrotóxicos. CTI, uma bela surpresa. Ontem, um grupo de teatro emprestou uma van sem cobrar nada durante todo o período do festival. Companhia de Teatro da Investigação, Eduardo Brisa, Beto Bellinati e companhia, muito obrigado a vocês. Sindicato dos Trabalhadores da Indústria do Papel, fica aqui na Francisco Franco. Márcio Bob, presidente do sindicato, queria aqui agradecer enormemente. Eles estão cedendo a hospedagem para os artistas durante todo esse período, também solidariamente. Orquestra de Choro de Mogi, muito obrigado pela presença na abertura. É um prazer recebê-los aqui, muito feliz com a presença. Grupo Bandolengos, Companhia Teatro Roda Mundo, também vão apresentar aí, valeu. Estação Cultural Sabaúna, com os bonecões aí que vão dançar junto com a gente. Muito obrigado também pela generosidade. Apoio de última hora também a BRAC com colchões, que estavam faltando. Enfim, a cada pessoa que contribuiu de muitas formas, com dinheiro, com apoio, com ajuda, com contatos, com alguém que conheceu alguém e que ajudou. Enfim, isso é um gesto coletivo. Eu estou aqui só para dar uma condensada nas coisas. Mas esse gesto não tem dono, esse gesto é para a cidade, esse gesto é para os artistas, esse gesto é para todo mundo, feito por todo mundo. Enfim, convido a todos a participarem de todas as programações, peças à noite, workshops. Fiquem inteirados da programação, chamem os amigos, contribuam aí, avisem, temos 15 dias pela frente. Está aberto o nosso festival Notes Nudos, quarta edição, Brasil! Vocês, Orquestra de Choro de Mogi. We'll be right back.
parabéns pelo festival, boa sorte para todos. E foi uma honra poder começar aqui com a Orquestra de Choro. Mais um! Vamos tocar mais uma? Nós tocamos uma música de um autor mogiano, que é o Baião pro Jackson, que tem esse toque meio andino, talvez, não sei, né? Tocamos também o Boêmio, que é do Nacanto de Medeiros, música de 1880. Pro Tabacate também dessa mesma época. Vamos terminar agora com um Maxixe, que é de minha autoria, chamado Jaraguá. Bom, pessoal, então, até mais. Obrigado, gente. Estamos construindo e achamos que vamos conseguir. Nós temos uma tradição no teatro que é a tradição do chapéu. Estava conversando com os nossos amigos hoje da Argentina, lá do sombreiro, né, Gabriel? Então, a gente passa o chapéu ao final dos espetáculos, ou ao começo do espetáculo, para ajudar a construir, a pagar o espetáculo. No festival vai ser diferente. Eu vou deixar esse chapéu aqui, lá na mesa principal ali do galpão. Quem por acaso puder e quiser contribuir, fique à vontade para contribuir com o festival, a gente está construindo o festival ainda, tá legal? Para continuar um pouquinho essa programação da abertura, eu gostaria de chamar aqui o grupo Impulso Coletivo, na atuação do Jorge Peloso. Com vocês, bandoleiros e companhia Roda Mundo.
eu tocar você, linda, cabelo louro, ai, tá tudo aí também, né? Tem mais alguém aí disponível com o bandeiro? Você... Ah, minha mãe, eu tô com a minha mãe, né? Fica à vontade aqui, ó. Quando olhei a terra grandou a fogueira de São João, eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação?
vocês vieram me ver aqui hoje, viu? Vocês estão aí atrás também, pode chegar aqui, pode chegar. Pode sentar aqui na frente, tá tudo bonito. Olha, aqui hoje pra participar desse festival aí importante, né? E eu como uma figura muito importante desse Brasil também, estou muito satisfeito. E eu queria agora, pra acabar bem o meu dia, arrumar uma morena bem bonita pra dançar o forró. O pessoal do Jabuti já tá aí preparando tudo. Quem sabe eu arrumo uma morena bonitona, o jeito que é hoje que me acaba, é hoje. Que misericórdia! Ai, que menina linda! Boa tarde, princesa. Vem dançar comigo, minha florzinha. Gente, parece uma boneca pintada. Vem dançar comigo, menina! Ai, não posso! Poxa, não pode? Por quê? Porque minha mãe diz pra não falar com estranho. Mas eu não sou estranho não, minha. Olha aqui, olha, repare, olha. Seu Virgulino Ferreira! Lampião. Lampião? Lampião, sim. O Lampião? O famoso rei do cangaço e o rei do forró. Não dançar, menina. Mas o Lampião mesmo, assim, em pau e pano? É, menina, de pano. E pano e madeira, isso mesmo. Vamos dançar com ele. Poxa. Mas não tem problema não, fico conhecendo agora, muito prazer. Vem cá, vamos dançar. Ai, não posso. Poxa. Mas não pode por quê, criatura? Porque minha mãe disse pra não falar com estranho, porque eu sou estudante. Como é que é? Eu sou estudante. Você é estudante? Sou. Então não tem problema nenhum, porque eu sou professor. Professor, sim, de forró. Vamos dançar forró? Solta o som aí, pô! Olha, eu digo, seu Lampião, que eu tô doida! Ai, seu Lampião! Então, menina,
vem cá, vem cá, que o Lampiãozinho tem muita coisa pra te ensinar, vem cá. Arrocha-se só! Thank you.
Mariquinha nasceu um pé de flor.
Mariquinha morreu ontem. Ontem mesmo se enterrou. A covarde Mariquinha nasceu um pé de flor. Entramos com as cacheiras, que é um estudo que a gente está desenvolvendo aí e que está dando muito certo, que a gente gosta muito de fazer. E agora nós estamos fazendo um ritmo que chama Cacuriá, que é um ritmo maranhense, que a gente pesquisa também. A maioria dos ritmos que nós fazemos são do Maranhão. E vamos de música. Maçariquinho na beira da praia, como é que a mulher lá passa? Tchau.
que é muito gostoso. Então vamos lá. Eu sou jacaré boiô. Eu sou jacaré boiô. Sacode o rabo, jacaré, sacode o rabo, jacaré. Saiu requebrando o pano nas cadeiras.
cintura. Escorregou. Saiu requebrando com a mão nas cadeiras. Saiu requebrando com a mão nas cadeiras. Não pode deixar cair, gente. Segura, pô. Esses homens aqui não estão segurando nada, ó. Tô de olho, hein? Saiu requebrando com a mão nas cadeiras. Olha a cadeira, quebra a cadeira, gente. Saiu requebrando com a mão nas cadeiras. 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 Olha o mestre querido. Olha o mestre querido. Serrador. Ó, serra o pau em cima. Que a gente também pesquisa aí do Maranhão. E vão ser só, é um pocket, na verdade, não tem como fazer um boi para vocês inteiros. E no boi a gente tem os instrumentos específicos, né, que é a onça, os pandeirões, as matracas, o maracá, que não vai estar presente hoje, ficou dodói, tá vendo? E o apito do amo, tem a vestimenta também. Mas eu convido vocês a procurarem, conhecer, que é um ritmo muito legal, muito bonito. E eu vou esperar o boi chegar. Só um minutinho, tá, gente? Sai, Pedrão! Foi que o céu apoiado nós. Fui pro céu bater em Aruanda. Tudo que é bagunça aqui dentro do meu coração. Tudo que é bagunça aqui dentro do meu coração. Eu vou levar meu povo.
Tiranda que me deu foi minha que morreu.
batidei meu coração, Senhor Deus. Não me deixa aqui tão só, o teu riso me encantou. Se você me chama, eu vou, chamando de fazer a saia. Cirandeiro, pobre verso meu, me nasce da tristeza de não ter um beijo seu. Eu já te dei meu coração, aqui tão só, o teu riso me encantou. Se você me chama, eu vou, chamando em fazer a saia. Oi, cirandeiro, pobre verso meu, que nasce da tristeza de eu não ter um beijo seu. Oi, cirandeiro, pobre verso meu. Thank you.
Madrecita. Será que cabe mesmo? Olha o que eu nem Yes.
metade vai ser para ficar aqui. Os camarinhos e metade para a cozinha. Bom, isso aqui é gelado. É, aqui na geladeira. Cadê o Manuel? Manuel. Acho que então já podemos subir, né? Conhecer o espaço. É, deixa eu ver a casa da Vila. Ah, pra pegar o colchão. Vocês vão. A gente vai pro mercado. A gente vai pro Suzano, buscar a cozinheira, depois ir no mercado. Tá. E aí a gente vem pra cá combina. Tá, a gente combina pra gente ir pro espaço, pra vocês conhecerem o caminho. Depois do almoço, assim, a gente vai começar mais tranquilo, umas 2, 3 horas. Então a gente tá indo já? Vamos já, né? A gente tem que passar no Danilo, inclusive, antes, tá? Tem que passar no Danilo e pegar as compras lá. Vamos lá, tio. Vamos. Eu vou devagarzinho. Tá, passa na frente. Vou fazer o ar primeiro. Tá, vai fazer no ar aí, então. Eu vou buzinar porque tá... Tá bom. Quem vai... Cara linda. E aí? Ah, que lindo isso. Vem assim, passando o carro. Limpar bem ela. Isso aqui eu vou levar. Na unha. Aquelas tem fogão lá já? Já tem. Tudo que tinha de perecível aí, de arroz, macarrão, feijão, tá tudo aí. Depois o pessoal traz, eu acho que essas coisas abrem tudo mais. Tem muita coisa ainda? Não. Pra tratar essas verduras aí. Lá no espaço. É. Vou levar isso para o carro, vou tirar. Tá, a gente combina só para ver se tranca. Tá bom, Júnior? Por causa da chave, não sei. Você vai que ter gente lá, né? É. Não, mas a gente vai estar com a chave. Eu posso vir aqui, a gente sobe junto. Eu te ligo, tá bom? Vai ficar aí? Então, beleza. Aí é o seguinte, ó. Tem histórias aí, tá? Com essas aí. Boas, cara. Então vamos subir. Vamos lá. Vai lá. A gente chega lá, tá? Tchau. Vamos lá, fala tchau. Direto. Não sei, agora preso aqui. Desci.